Muda é uma iniciativa criada por artistas, produtores, professores, hackers e sonhadores que buscam, através de uma moeda social, a troca de saberes e produtos, o compartilhamento da riqueza e o consumo consciente. Nesse ano de 2020, a Muda Outras Economias é a grande parceira do Encontro Goiano de Malabares e Circo. Um encontro de resistência cultural e circense no Centro-Oeste Brasileiro, na cidade de Goiânia, Goiás. E através dessa parceria com o Encontro Goiano, surgiu-se também a oportunidade aqui na cidade de Anápolis de fazer a parceria com a Muda junto ao Instituto Arandu e fazer a criação da primeira CSAA Arandu, que é a comunidade que sustenta o artista agricultor. Arandu é um termo dos povos indígenas Guarani, no sul do nosso país, que tem a ver com o conhecimento, um saber, não só no sentido do pensamento, mas também na ação no mundo. É sentir, é fazer-se, é o passo a passo, é o dia a dia, aquele trabalho pequenininho que, no final, né, é o que move uma transformação e uma qualidade de vida. Então, tem um sonho, já há algum tempo, vem sido maturando pelo naturólogo Derek Carniello Rezende e esses amigos em comum, tanto das áreas, tem professores, tem antropólogo, tem artistas circenses, tem gente que trabalha com a parte de saúde do corpo. Então, a Muda vem, né, com esse conceito de economia criativa, e esse conceito é um conceito revolucionário, e essa integração da Muda com o Instituto Arandu vai fortalecer, né, o movimento que já estamos construindo, e através disso nós vamos conseguir fazer com que esses ideais sejam realmente concretizados. E no 14º Encontro Goiano de Malabares e Circo, a CSAA Arandu, em parceria com a Muda Outras Economias, disponibilizou várias cestas de alimentos agroecológicos adquiridos com a moeda social na plataforma da Muda.